verdade está no vinho. Max tirou a toalha, girou -a por cima da cabeça, gritando: eu sou o Rolo Começou. O vinho alegra o triste, revitaliza o velho, inspira o jovem e faz com que a fadiga esqueça o cansaço. Lord Byron. George Gordon, Lord Byron, literatura inglesa, segundo ano. Um dos poetas românticos. Alegre, viveu depressa, morreu novo. Telefone de Christine Cromer. Ah, oi, senhora Cromer. Quer dizer, senhora Santiago. Está... é para você. Obrigada. Alô, mamãe. Estamos indo para a colheita da uva de Terreta. Ah, não posso, eu não vou. Não? Uma criancinha? Ah, mamãe, ele acabou de se formar. Ah, está bem. Eu sei que o Andréas é muito sensível. Uhum. Eu sei que cavalgo no mesmo time. Tá bom. Até logo. Irmã Serreta. Minha mãe não faz isso comigo. Considere-se uma mulher de sorte. Ah, por uma jarra de vinho, um pedaço de pão. É, eu sei. O homem certo. Versão brasileira, Herbert Richards. Nossa. Nada mal se pertencer a essa família. Algum herdeiro? A Tony. A filha de Frank. Fomos colegas de classe no Sarah Lauren. Nome certo, sexo errado. Ah! Demais. Que interessante. Bravo! Maravilhoso, Frank. Fui eu mesmo que projetei o mecanismo de controle pelo rádio. É uma maneira maravilhosa de receber. Obrigado, estou muito orgulhoso. É um artifício de marketing muito eficiente. Não seja ridículo. Não se pode ficar levando o vinho para cima e para baixo a essa altura a cada 5 minutos. Está matando o clarete. Não seja ridículo, você. É um desrespeito a